Quando as pessoas são tratadas de modo distinto em função de diferenças insignificantes, a raça ganha sentido. Separarmos as pessoas e perguntarmos de que raça são, elas não saberão do que estamos falando. A raça é inerente. Geralmente digo que sou oriental porque eu sou da China. Sempre que alguém me pergunta qual é a minha raça, eu digo que sou português. Eu não tenho do que me envergonhar. É óbvio. Então, fico confuso. Muitas vezes acham que eu sou filipino. Acho que sou branco, europeu, norte-americano. Será que alguém usa essa expressão? Eu sou metade chinês e metade vietnamita, mas geralmente eu respondo chinês, porque eu me identifico mais com essa parte da minha herança. A maioria dos estereótipos provavelmente tem poucas sementes de verdade, mas as sementes se transformam em ervas daninhas de ódio porque permitimos que se propagassem e saíssem do controle. Os estereótipos são uma forma traiçoeira de preconceito. Eles atuam de maneira sutil, através de insinuações e caricaturas. Muitas pessoas equiparam os orientais a estrangeiros. Bem, há duas coisas. Primeira, eles igualam raça à cultura. E segundo, eles igualam oriental a não norte-americanos. Se a pessoa é oriental, não é norte-americana. Muitos orientais norte-americanos comentam como as pessoas os cumprimentam. Se falam inglês, eu pergunto quando chegaram, de onde vieram.